Puedes ver una toalla ahí. Cara, vê se meu chinelo tá aí.
Mas eu falo com o
Não, será começar dia 15, né? Ah, acho que acaba no, na terça-feira, dia 20, não é? Aí vai dia 21, 22, 23 de prova e 26. E 26. Então, o feriado começa aqui no caminho da gente. Então. Oh, que nossa, perdida essa ela. Ah, não sei dar uma vez. Não, não. Dá aqui um beijo, mamãe. Aqui, ó. Dá o pedacinho aqui, ó. Vamos ver aqui. Olha,
Thank you.
Agora não, eu tô com medo, né? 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 Thank you.
filha, né? A gente tem que ter uma agenda, cara. Já que a prima também já vai dar só amanhã, hoje não passa. Olha que chuva. Ai, que mãe! Yeah. Olha, mãe! Puxa! Puxa! Eu puxar, não mesmo, não sei se você vai comer aqui. Daí! Nossa, senhor! Eu tenho uma boca dela! Que era pra você conseguir chegar sem barulho? Thank you.
Mãe, você tem isso na minha carteira? Quê? Parece o jogo que tá no computador. É, o jogo? É. Todo mundo tá compartilhando. É, eu não sei o que era. Se você clicar, ele vai jogar pra ele. Não, o seu nome já fica lá. É, não tá jogando. Pra jogar aqui. O que que é? Falou, quer jogar com a Dayane? Então, o nome já tá lá. Mas eu não joguei não. Agora fica aqui, olha. Se você clicar aqui, só vai ver que você tá jogando, lá que você tá jogando. Mas como é que eu vou aí?
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Quer fazer alguma coisa legal? Tá fazendo isso? Bom, tendo em vista que todos os meus antigos amigos não vêm, então... Não, não sei. Vocês não reconhecem dessa pesquisa para sair, provavelmente ela aceita. É por isso que eu não sou. Tá com medo ou com vergonha? Entendeu? Ele tá precisando para ela? Não. Thank you.
Mas vai sair. Qui nous mourir en premier? Hé! Toi! Prends la fille! Eu compartilho. Eu compartilho. Muito legal.
Comando do diretor. Isso, Nicolas, choca. Costumavam tocar música. É. Meu avô operou uma dessas coisas por 40 anos. Meu avô trabalhava como pré-libertado. Ótima chirurgia. Ele ia para casa toda noite, cheio de notas enroladas na mochila. Ele dizia oi. As pessoas diziam oi de volta. O tempo passou e as pessoas ficaram mais duras. Ele dizia oi. Diziam, vê se não se mexe. Meu avô passou a segurar a mochila com mais força. Ele quer saltar? Outra semana, o aluno dizia, tem que estar levando a ele. O que ele fazia? Ele mostrava algumas notas de um e uma máquina que estou carregada. Meu avô adorava a pessoa. Só que ele não confiava muito. É, eles são um pouco maiores do que uma 22. Por mi
Eu só lamento que você não tenha conseguido viver essa. O que? Desde que eu me lembro, eu sempre quis fazer essa. Acho que não tenho nenhuma certeza do que é. Eu achei que...
Thank you.
Yeah.
Thank you.
Aí, quando eu pegou o abraço, eu me deu o abraço um pouquinho outro. E eu ajudo todo mundo. Aí eu dei o abraço comigo. Ele está com o certo ou não?
Ai, coisa linda. O bebê. Vamos descortar. Não tem como se cortar.
Thank you.
Olha que essa daqui colocou a poçada.
entendeu? A gente parece. Aí a gente não me deu pra fazer, porque a gente não deu nenhum. Thank you.
Vem! Vem! Vem!
No, woman out there, let's hear the show.
Thank you.
Have the phone.
Mãe,
Será que tá firme? Ele vai chegar muito graça lá. Vai, mãe. Mãe, toma ela. Thank you.